Olá, seja muito bem-vindo, seja bem-vinda. Aqui Eduardo Clerin. Hoje eu estou aqui nesta casa nova, maravilhosa, de alto padrão, localizada no Parque Seminário, na nossa linda e charmosa cidade de Esteio. E eu quero ter o privilégio de ter a tua companhia para fazermos mais essa visita virtual juntos. Vem comigo! Vamos começar então aqui pelo living, que nós percebemos que é um ambiente lindo, amplo, acolhedor, nesse sobrado de alto padrão com 216 metros quadrados, num lote de 313 metros quadrados, que fica localizado aqui no Parque Seminário, aqui na nossa cidade de Esteio. Vejam só, né, que fantástica, linda essa lareira aqui, a lenha, esculpida nessa pedra maravilhosa, uma casa mobiliada, equipada, pronta para receber muito bem você, a sua família e os seus amigos. São revestimentos de classe A, materiais de primeira qualidade. A gente percebe também que é uma casa extremamente silenciosa, bem ventilada e muito iluminada, com bastante iluminação natural. Nós temos esquadrias externas em alumínio, que oferecem um ótimo conforto térmico e acústico, e esquadrias internas, assim como essa porta de entrada, em madeira, né, madeira nobre, aqui nessa casa fantástica. Esse piso aqui também é um piso moderno, um porcelanato retificado, polido, eu particularmente gosto muito. Temos também a praticidade dessa cozinha integrada, então é um espaço muito gostoso, né, para você receber muito bem a sua família, os seus amigos e confraternizar, né, os bons momentos que a vida nos proporciona. Nós temos um gesso decorado com bastante iluminação embutida, temos aqui a mesa de jantar, lembrando que a casa então está sendo ofertada mobiliada e equipada, pronta para morar. Depois a gente vai curtir, né, a gente vai poder visitar a parte externa dessa casa, que realmente é um charme, é um diferencial. Aqui logo na entrada também nós temos um lavabo, são 3 dormitórios, sendo uma suíte com 2 banheiros e 2 lavabos. Aqui à frente nós temos um home office, né, mas que pode ser transformado perfeitamente em dormitório. Os ambientes são climatizados, né, temos instalação de aparelhos de split. A casa oferece também sistema de monitoramento e segurança com câmeras, alarme e cerca elétrica. Realmente é uma casa muito segura, inclusive pela própria localização dela. Fica aqui no Parque Seminário, sendo que é a vizinha do lado oposto aqui da Guarda Municipal, que com certeza exerce uma influência muito positiva em matéria de segurança. Aqui nós temos cozinha integrada com o living, inclusive com churrasqueira. Como eu já mencionei anteriormente, nós temos bastante iluminação natural. Essa casa tem uma orientação solar muito privilegiada, frente oeste, então nós temos o sol da tarde, inclusive à frente nós temos a piscina com um excelente aquecimento solar natural. Aqui à frente nós temos a área de serviço. Olha só, um bom espaço aqui de área de serviço. E aqui nesta porta que agora está trancada, no acesso externo nós temos um fosso de luz, que é utilizado também para secagem de roupas, onde nós temos o aquecedor a gás, nós temos água quente em todos os pontos. Mas veja só que gostoso esse espaço aqui de cozinha, né? Você vai preparando o alimento, vai fazendo churrasquinho gostoso em família e vai interagindo com as pessoas. Olha só que espaço fantástico. E agora no inverno, né, no outono, a gente tem essa orientação solar aqui maravilhosa, o aconchego do solzinho entrando de forma natural aqui na sua sala nova, da tua casa nova aqui no Parque Seminário. Ali à esquerda nós temos um jardim de inverno, inclusive se nós abrirmos aquela esquadria e abrirmos essa, nós teremos naturalmente uma ventilação cruzada muito gostosa. A gente vai subir juntos essa escada, toda ela com trabalho em granito, onde a gente vai subir aqui para o segundo pavimento e a gente vai curtir juntos os dormitórios, uma linda vista arborizada que nós temos a partir aqui do segundo andar deste sobrado de alto padrão. Aqui à frente nós temos mais um espaço de estar,
Olha só que vista espetacular. Nós estamos no ponto mais alto da cidade, então em seguidinha eu vou ter o privilégio de mostrar para vocês uma vista linda que nós temos aqui a partir da sacada nova. Quem sabe, né, da sua casa nova, localizada aqui no Parque Seminário. Aqui à esquerda nós temos a suíte, que inclusive tem o banheiro privativo e tem o closet. Olha só que espaço generoso, na verdade todos os ambientes muito bem distribuídos, generosos, nesse sobrado de alto padrão com 216 metros quadrados e um lote de 313 metros quadrados. Aqui à frente nós temos o espaço do closet, onde você pode organizar naturalmente o seu vestuário, os seus calçados, tudo de forma organizada. Aqui à frente nós temos o banheiro privativo da suíte, banheiros com ventilação natural, inclusive com os nichos, né? Que é o espaço apropriado para você armazenar hidratantes, shampoos, condicionadores, fica tudo de forma organizada. A gente vai seguindo juntos, né? Eu estou tendo o privilégio de ter a tua companhia e mais essa visita virtual. Aqui à frente a gente percebe, né, de forma muito cristalina o quão, né, privilegiada é a orientação solar desta casa. Olha só que lindo, inclusive com o trabalho em gesso, corrimão da escada todo ele em inox. Aqui nós temos mais 2 dormitórios e o banheiro social. Aqui à esquerda temos um dormitório também com um espaço bastante generoso. Lembrando que os ambientes são climatizados. Hoje moram 4 pessoas, né, o casal e os 2 filhos. Então é uma casa que atende tranquilamente 4 a 5 pessoas. Como eu já disse anteriormente, né, materiais de primeira qualidade, esquadrias internas em madeira nobre. Aqui nós temos um banheiro social. Todos os ambientes muito bem ventilados, iluminados, com espaços muito generosos. Aqui nós temos também o nicho neste banheiro social. Olha só que belo espaço aqui no banheiro social. À esquerda aqui nós temos mais um dormitório. Lembrando que aqui no segundo andar são 3 dormitórios e embaixo nós temos um home office que pode ser transformado também num dormitório conforme for a sua necessidade. Vamos agora curtir, né, um dos grandes diferenciais desta casa, linda, charmosa, que fica localizada aqui no Parque Seminário, na nossa cidade de Esteio, que é essa varanda gostosa, né, essa sacada aqui privativa. Imagina aí você, o seu amor, a sua família, tomando um churrasquinho e contemplando essa vista linda e arborizada do ponto mais alto da nossa cidade. Realmente uma vista muito gostosa. Aqui nós temos o jardim frontal, né, da sua casa, onde nós temos a piscina de fibra 6x3 e todo esse terraço aqui para você receber com muito espaço, conforto e privacidade a sua família e os seus amigos. Essa aqui é uma região que está sendo revitalizada, nós temos muitas construções novas, uma região muito tranquila, muito segura, muito silenciosa. Afinal, como eu já mencionei anteriormente, nós temos a presença da Guarda Municipal, que naturalmente exerce uma influência muito positiva em matéria de segurança. Realmente essa varanda aqui é muito ampla. Olha só que belo espaço particular. Temos piscina, todo esse terraço, gramado. Inclusive para você, né, que gosta de animaizinhos de estimação, você pode perfeitamente ter os seus animaizinhos de estimação e acolher muito bem também a sua família. Olha só que espaço gostoso, né, para você curtir essa vista particular, tomar um chimarrão e conversar e também confraternizar. Afinal, a vida nos proporciona momentos maravilhosos e a gente sempre tem que agradecer e celebrar. Olha só que espaço aqui gostoso também, desse espaço de estar. A gente vai descendo juntos, né? Eu vou fazendo um exercício aqui e você vai assistindo junto comigo aqui, tendo o privilégio de ter a tua companhia e mais essa visita virtual. Olha só que belo espaço desse living, né? Aqui tem inclusive a possibilidade de ter o aconchego da lareira acesa, mas é um espaço realmente fantástico, extraordinário. E a gente vai sair aqui na frente juntos, saindo por onde entramos, aqui na porta de entrada principal, e a gente vai curtir esse espaço aqui maravilhoso, desse jardim frontal, aqui nesse sobrado de alto padrão, localizado aqui no Parque Seminário,
na nossa linda e charmosa cidade de Esteio. Aqui temos a piscina privativa, uma piscina de fibra 6x3. É um sobrado novo, né? Uma casa linda, moderna, com uma arquitetura bastante contemporânea. Olha só que espaço generoso aqui de terraço, realmente fantástico. E a gente tem essa vista aqui, inclusive que você pode contemplar, né, um maravilhoso pôr do sol. Aqui abaixo nós temos a parte da frente do terreno, onde nós temos um gramado, temos essa árvore linda, portão eletrônico, são 4 vagas de garagem, né? Lembrando que o sobrado oferece 216 metros quadrados e o lote tem 313 metros quadrados, sendo 11 metros de largura por 28,5 metros de comprimento. Realmente é uma casa linda, extraordinária, e a gente consegue inclusive enxergar a parte de trás, o antigo seminário, onde hoje atualmente temos o posto da guarda municipal. Olha só que água, hoje já está um diazinho frio, mas se fosse mais quente, né? Que belo convite aí para você se refrescar aqui na sua piscina privativa, quem sabe aí na tua casa nova, nesse sobrado aqui de alto padrão. Lembrando também que a casa oferece sistema de energia fotovoltaica, né? Uma casa que reúne bastante tecnologia, segurança, lazer, para proporcionar justamente muito conforto e bem-estar, para acolher muito bem você, a sua família e os seus amigos. Aqui nós temos 4 vagas de garagem, 2 internas e 2 externas. Aqui à frente nós temos um lavabo, lembrando que são 3 dormitórios, sendo uma suíte com possibilidade de 4 dormitórios, 2 banheiros e 2 lavabos. Olha só que espaço gostoso, como eu já mencionei algumas vezes anteriormente, a casa tem uma orientação solar muito privilegiada, piscina com aquecimento solar natural. Olha só que lindo! E realmente hoje temos um dia fantástico, né? Um dia com muito sol, céu azul, para justamente a gente fazer juntos mais essa visita virtual e eu poder apresentar para vocês essa preciosidade de casa. Realmente essa casa é fantástica. E aqui a gente vai curtindo um pouquinho da rua. Essa aqui é uma região que está sendo revitalizada. Nós temos várias casas em construção. É uma rua muito tranquila, uma rua muito segura, um ambiente muito silencioso. Olha só que preciosidade, né? Quem sabe a sua casa nova, onde você vai poder compartilhar muita qualidade de vida com o seu bem mais precioso, que é a sua família. Eu quero aproveitar também a oportunidade para te convidar para seguir o meu perfil nas redes sociais e o meu canal no YouTube, Eduardo Clerin Corretor. Eu tenho compartilhado muitas novidades, excelentes oportunidades e eu tenho certeza que uma delas vai encaixar perfeitamente no teu projeto de vida. Fiquem ligados, em breve mais novidades e não se esqueçam, vem comigo!